ficar zangada, não me estou a rir. Olha que o tabernáculo está a começar. E com esta pressa toda, nem as pernas fui depilar. Estou toda linda, alto dress code. E com estes lábios da Kylie Jenner, mega buço de bode. Quando era nova, bem subidinha, andava com o menaço da outra tuna, toda louca e doidinha. Deve estar a brincar, feito uma dima que ninguém te consegue. Sobre xaroca, essa que está para aí a bolir. Despacha-te, a TFP já atuou. Já não vamos conseguir ver aquelas pernaças a dar um show. Mas não faz mal, ainda temos os bois a abanar material. Sou esquisita, não.